Beleza, então galera, estamos aqui com o primeiro vídeo da nossa série de Persona 5 Royal. E oh boy, hello, hello! Já de cara assim? Bem, ali a gente tem a Queen, o Joker, Skull. E eu não lembro o nome da Haru. Eu realmente não lembro o nick da Haru. Qual era o nick da Haru? Qual que é? Mano! Qual que era o. Queen, Skull, Joker. Oracle era Futaba. Eu não lembro. Bem, temos agora a Kasumi e a Haru ali no fundo. Oh, pera. Temos o Fox e a Panther. Aqui a gente não tem ideia do que seja. E temos o Morgana, a única que apareceu novo. E a Oracle. Bem, aqui, vozes japonesas on, vibração on, diálogo on, auto advance off, animations on, maintain fast forward off, cursor memory on, battle memory on, persona memory on. Aqui. Screen brightness, câmera speed. Então, o que é isso? Então vocês estão prontos? Bem, calma, calma. Antes da gente começar, nós temos algumas coisas para falar antes. Bem, primeiro, se você é novo aqui no canal, seja muito bem-vindo. Eu sou o BD. E de maneira alguma, eu sou o típico youtuber calmo, quietinho, educadinho. Eu grito, eu xingo, eu falo bosta. Em algum momento, muito possivelmente, vou conseguir te ofender. Não necessariamente que eu quero te ofender, mas se você é uma pessoa aí que não gosta desse tipo de coisa, talvez esse não seja o melhor canal para você. Então continue aí pesquisando pelo YouTube, que com certeza você vai achar algum canal que seja do seu agrado. O YouTube é enorme. Mas se mesmo depois de tudo isso você ainda está aqui, então vamos nessa. Eu já dei uma série do Persona 5, o primeiro, né, o original. E ela teve 233 episódios. O Sim, eu baixei umas DLCs. Então, é a. E eu tô pensando em comprar as outras duas DLCs. A que vem a Battle Pass e a que vem com umas personas. Eu ainda não tenho certeza se eu vou, mas eu tô pensando. Mas é. Holy! Não lembrava que tinha tanta coisa assim. Ah, tá, ok. Acho que eu sei do que elas são. Ok. Então, Orpheus, Orpheus Pícaro, Izanagi, Izanagi Pícaro, Thanatos, Thanatos Pícaro, Magatsu, Izanagi, Magatsu, Izanagi Pícaro, Kaguya, Kaguya Pícaro, Ariadne, Ariadne Pícaro. Artérios, Artérios Pícaro, Tsukiyomi, Tsukiyomi Pícaro, Messia, Messia Pícaro. Oxitos. Persona 5, Morgana, Car Sticker. Ok. Oh boy, oh boy, oh boy, oh boy, oh boy, oh boy. Você pode receber vários bônus ao ler a data salvada. Sério? Ok. Bônus podem ser recuperados ao acessar o card box em seu quarto. Persona 5 Royal permite que você experiencie o jogo com as vozes inglesa e japonesa. Por favor, selecione a voz. Eu quero a japonesa. A voz pode também ser mudada depois. Essas configurações também podem ser mudadas na tela de título. No menu de configuração, por favor, mantenha em mente que mexer entre inglês e japonês, as vozes em inglês e japonês, somente pode ser feito aqui e não durante a gameplay. Uma vez que a opção de voz esteja ligada e confirmada, sua seleção será refletida em todas data salvada. Ok. Por mim, tudo bem. É mesmo? Essa história é um trabalho de ficção. 作中のいかなる人物、思想、事象もすべて紛れもなく、貴君の現実に存在する人物、思想、事象とは無関係だ。 Similaridades entre personagens ou eventos a pessoas vivas ou mortas em seu mundo é puramente coincidência. 以上のことに同意した者にのみ、このゲームに参加する権利がある。 Somente aqueles que concordaram com o que é acima têm o privilégio de tomar parte nesse jogo. Eu concordo. O contrato foi selado. Agora,
Mundo não é como ele deveria ser. Ele está cheio de distorção e a ruína não pode mais ser evitada. Para aqueles que se opõem ao destino e desejam mudança, de tempo em tempo eles são referidos como os enganadores. Mano, você é o enganador. Agora é hora de se levantar contra o abismo da distorção. Oh boy, oh boy, oh boy. And here we go, here we go, here we go, here we go. Oh. Ok. Bom trabalho, bom trabalho. Agora sai daí. Essa é a nossa única chance. Fique calmo, você pode sair daí agora. Nós iremos recuperar a maleta no nosso final. Nosso ponto. Suspeitos não confirmados. Mantenham as suas posições. O que foi isso? Não se preocupe com a gente, somente se concentre em fugir. Ok. Cara, o controle ainda é meio bugado, eu lembro disso no primeiro jogo. Tá. Aí está ele! Ali está ele. Somente corra, sai daí! Saiu. Foi mal. Desculpa, Orm. Pode deixar. Oh man, oh man, oh man! É o mesmo? Yup. Tá. Ok. No problem. A gown. Brave Blade. A gown. Agidai. Eu vou só bater nele com o Egaio. Mas o Egaio ele já morre. Sobe daqui, meu. Sobe daqui, meu. Easy. Primeiro. Ah, não deixa de ver. Eu ia falar, primeiro levou? Não. Bom, você derrotou eles facilmente? Eu sou foda, né, mano? Mas deles, cuidado! Hello? Mano, o Joker tá estiloso, tá? Tá no cu. Joker, atrás de você! Vá pela porta! Irei. Ah, preciso voltar a me acostumar com esses comandos que são bugados. Pô, foi mal. Você deveria se apressar e sair daí. Rápido! Rápido, você deixou. Não! Fuck!
Pera. Cara, você pode nos escutar? Não se preocupe, eu estou pegando a voz de todos. Somente vá, Joker. Espera um minuto. O quê? Eu estou recebendo uma leitura estranha à frente, em sua caminha. Ok. Vamos, corra! Ok. Uhul, a trilha sonora, cara, que bom. Ah, meu Deus. Onde eles foram? Droga! Eu não posso confirmar a localização do intruso. À frente, pare! Isso é mal, se esconda, Joker! Você nunca irá sair daí se somente continuar lutando. Se esconda nas sombras e passe quando você ver uma abertura. Hã? Tem certeza que ele veio por aqui? Entendido, eu irei continuar a busca. Agora é sua chance! Sua chance, corra! Oh. Quanto deles há? Tudo isso ok? O level de segurança pode subir se você demorar demais. Eu sei. Irei procurar por outra rota, né? Aguente firme. Ah, ótimo timing, Joker. Olhe pra cima. Você pode ver aquela coisa e somente voar até lá? Nem fudendo. Batman Style. Muito bem, vá direto daí. Mano, não tinha isso no outro jogo. Oh boy. Já mudou, já. Primeira mudança na portrait dela. Joker, pare! Tem portraits novos nesse jogo. Essa também é. É um inimigo. Próximo a você. Vai ter luta? Vai ter muita luta. Nem mesmo você pode enfrentar tantos. Hã? Joker, a leitura estranha de antes está se aproximando de você. É que eu tô pensando? It's our girl! ようやくお別れできます。 As leituras inimigas abaixaram? Ela... Errou! Faz um tempo desde que lutamos. Da última vez lutamos lado a lado. Dessa vez, é o meu turno de vir a sua ajuda, senpai. Vamos ganhar isso! Oh, man. Eu não sei quem eu tenho que atacar. Purple Blade. Ok. Oh man. It's our girl. It's our girl. これで全部ですかね? Acho que esse foi o último deles.
Eu genuinamente não tenho ideia do que aconteceu, mas eu assumo que você está ok? Sim. Espere, más notícias! Backup inimigo está indo ao seu caminho! Você precisa sair daí agora! Por favor, vá! Irei dificultar para que eles o sigam. Você ainda tem algo a fazer, como o ladrão fantasma, não é? Então eu não irei pará-lo. Ah, really? Desde que eu não sou membro dos ladrões fantasmas, eu não tenho posição para interferir. Entretanto, por favor, não esqueça da promessa que fizemos, ok? Joker, você precisa sair daí! Vai! Ah, ela não vai fazer parte dos Phantom Thieves? Vá para as escadas até o final do caminho. Somente mais um pouco, aguente firme. Ok. Ah, aí eu tô chateado. Aí eu fiquei chateado. Que isso? Pera, vai acontecer o que eu tô pensando. Vai. Yap, é. Não ri muito, não. とはな。恨むなら仲間を恨め。お前は売られたんだ。容疑者現人、現行犯逮捕。 薬が効きすぎたか。起こせ。寝るな。まだわからないのか。無駄なんだよ。 素直になれ、それとも、お注射もう一本行くか？あ？カメラが気になるか？まさか可視化法なのに期待してるのか？ É claro que não, o que você quer dizer? Claro que não. そこまでバカじゃないか。おかげで我々も精一杯働けるってわけだ。 異謀に脅迫、名誉毀損、凶器準備集合罪。本当は殺しもだろう？フルコースだな。これだけやった主犯が
こんなガキとは。しかも随分楽しそうだったな。え？Eu estava aproveitando. Tudo está embaralhado, eu não me lembro. Ok, vamos lá. Vamos, senhores. Não. Não, nada. Para aqueles que querem um balanço entre gameplay empolgante e a história, você pode mudar de dificuldade a qualquer momento. Porque esse daqui, não, ainda pode. Esse escolha não irá afetar a história. Yep. Então vamos de normal. Eu acho que jogar normal mesmo, melhor opção. Talvez depois eu jogue no Merciless para fazer os endgame bosses. Os endgame bosses. Fazer os extra bosses, mas eu não sei. Então vamos de normal primeiro. Essa gameplay vai ser normal porque eu não quero muito rage. Só uma média aí. Um rage na média. Algo básico. ここに名前を書け。お前名義の自白調書だ。そうか。サインは手がなきゃできないが。足くらいなくても俺は困らんぞ。だ、いえい。無事に出られるなんて思うなよ。嫌ってほど分からせてやる。やったことには責任がつきまとうってことをな。Tá. Vamos lá então. Nós temos duas opções. Nós temos opção da outra série, que aparentemente é o nome dele do mangá. E a opção que é a do anime, que é o Uren Amamiya. Ou o Akira Kurusu, que seria o do mangá. Mas é, deixa eu só ver como que se escreve. É, bem, já que a gente jogou o outro com Akira Kurusu, vamos de Uren Amamiya. Então, o R seria Mamiaren. Vamos de Ren. Peraí, assim? É. Amami. Não. Mamiya. Akira Kurusu é um nome muito mais transão, mas né? Fazer o quê, né? Fazer o quê, né? Ren Amamiya. Ok. Ren Amamiya, esse é o meu nome? Eu terminei. Shitsurei. Kono saki wa. Com licença, mas essa área está fora de... Eu sou Nijima, do escritório de prosecutores públicos. O escritório de prosecutores? Que assunto você tem aqui? Só me deixem passar, é urgente. Há algo que eu preciso confirmar com o suspeito. Nijima-san, Nijima-san, eu acredito que esse caso não está mais em sua jurisdição. Além do mais, você é a prosecutora, Sae Nijima? Eu acabei de sair do telefone com o seu diretor. Apresse e acabe logo com isso. Para ser franco, você está sendo uma inconveniência. Eu pensei que ordenei a você para ficar parada. Eu sou responsável por esse caso e ainda assim eu não tenho permissão para minha interrogação?
Eu liguei para você por causa que eu sabia que você diria isso. Eu não estarei convencida, a não ser que confirme por mim mesma. Esse é o meu caso. Boa sorte para você, então. Eu não esperaria muito, entretanto. Ah, Kenji-san, pro executor, eu esqueci de mencionar algo importante. Se o tempo será curto, nós não podemos permitir que você fale com ele por muito tempo. É pelo seu próprio bem. Seus métodos são desconhecidos. Depois de tudo, nem mesmo sabemos se é seguro simplesmente encontrar e falar com ele. Eu entendo. Sai! Eu não esperava que era você. Você irá responder as minhas perguntas dessa vez. Esses malditos. Pode me escutar? Parece que você passou por muita coisa. Quase tudo pode acontecer aqui, e eu não posso parar eles. É por isso que eu não preciso. Eu preciso que você me responda honestamente. Eu não tenho muito tempo também. Qual era o seu objetivo? Por que você causou tais incidentes grandes? Eu não pensei que era uma pegadinha desde o começo. Mas eu não pude reunir um caso para prosecutar. É porque eu não pude descobrir o método por trás dele. É claro que você não poderia. Por que você quer saber? É claro que você não poderia. É verdade. Não há como eu pudesse estar convencida de tal mundo somente ao ler os relatórios. Parece que você é coerente. Quando e onde você encontrou sobre aquele mundo, descobriu sobre aquele mundo? Como é possível roubar o coração de outra pessoa? Agora, me diga sua versão de tudo. Comece do começo, do próprio começo. Ok. Você foi preso. Um prisioneiro do destino a um futuro que foi selado em avanço. É verdadeiramente um jogo injusto. Suas chances de vencer são quase nenhuma. Bem, eu não tô jogando Merciless, então ainda não. Mas se minha voz está chegando até você, deve haver ainda uma possibilidade aberta a você. Imploro a você, por favor, supere esse jogo e salve o mundo. A chave para a vitória fica nas suas memórias de seus laços. A verdade que você e seus amigos alcançaram. Tudo começou naquele dia, quando o jogo começou, meio ano atrás. Pelo bem do futuro de seu mundo, assim como seu próprio, você deve se lembrar. Sim, vamos ver como que é o save. Ah, igual, 16,
16. Tudo bem. Aquele no cantinho não tinha, mas é, tá exatamente igual. Tudo bem. ご利用いただきまして誠にありがとうございました。まもなく渋谷終点です。地下鉄線ご利用のお客様はお乗り換えです。 Thank you for using this line. このガキ訴えてやる。本当？暴走とか。本当だって。いきなり人間が？冗談でしょ？あんた本当にオカルト話好きだよね。 Pistas. Sempre estiver confuso sobre o que fazer ou onde ir em seguida, olhe no canto superior direito da tela para ver várias pistas. Bem, eu vou estar parando o vídeo por aqui, galera. Se você gostou do vídeo, se você gostou aí do começo da série, deixa aí aquele gostei, aquele favorito para ajudar na divulgação. Comente embaixo o que você achou do vídeo, se você gostou, se você não gostou. O que você não gostou vai poder estar aí melhorando para os próximos. Assim, se inscreva no canal. Pra estar dando aquela força pra mim e estar recebendo as atualizações da sua timeline do YouTube. Lembrando que na descrição do vídeo temos o Twitter e o Discord do canal, então dá aquela colada lá. Mas é isso então, galera. Valeu, falou. Fui.